cabecinha, tá? Divide isso. Cadê os bracinhos? Quanto centímetros? Ele vai medir da cabecinha até o quadril. Que o sem segurar? Que centímetro. 9 centímetros. Nossa, pequenininho, né? Ainda não dá pra saber nada se é menino, né? Sempre desotomia mais. Ah, pequenininho. Ele vai ter que dar uma olhadinha, tá? Não sei se Tá mexendo o pezinho? é, os bracinhos, as perninhas, tudo mexe aí. Essa aí é a barriguinha, não o abdômen. Exatamente. E aí agora a perna, né? Essa parte da perna. Que ele vai medir. Tá mexendo. Catarina, 140. Não tem lá. O quê? Tamanho da minha mão? Ela tá tentando ver, né? Tipo, não tem nada. Então quer dizer, parece ser uma menininha, mas ainda não é certeza, tá? E quando é uma menininha dá pra ver o saquinho. É? Mas pra ter certeza, espera um pouquinho, tá?